Fala galera do Botequim da Fórmula 1, sejam bem-vindos ao canal do Botequim no YouTube. Vocês que já acompanham a nossa página, nossos podcasts, nosso blog, agora também temos nosso canal no YouTube, confere aí, espero que vocês gostem. E no nosso primeiro vídeo vamos relembrar a temporada de 1991, a última temporada que tivemos um brasileiro campeão do mundo, já há 25 anos atrás, quando Ayrton Senna conquistou o tricampeonato. Vamos relembrar fatos, momentos marcantes e curiosidades sobre aquela temporada. E a primeira delas é que 1991 foi o último ano que pudemos ver os quatro grandes gênios do final da década de 80 e começo da década de 90 pilotando juntos numa mesma temporada. Ayrton Senna na McLaren, Nelson Piquet na Benetton, Alain Prost na Ferrari e Nigel Mansell na Williams. A temporada de 1991 começou no dia 10 de março com o Grande Prêmio dos Estados Unidos e foi vencida por Ayrton Senna com Alain Prost em segundo e Nelson Piquet em terceiro. E esse pódio, na época, foi o pódio mais vencedor da história da Fórmula 1, com 8 títulos mundiais. Na época, o Prost era tricampeão, o Nelson Piquet também era tricampeão, e o Ayrton Senna era bicampeão, somando 8 títulos mundiais no pódio. Ayrton Senna em primeiro, Prost em segundo, Nelson Piquet em terceiro. Brasil, Brasil duas vezes no pódio. Os três monstros, as três feras. Os três gênios da Fórmula 1 no primeiro pódio, 8 títulos mundiais aí. E olha, conta 9. É ruim sair daí o título mundial de 1991. A corrida seguinte foi em Interlagos e marcou a primeira vitória de Ayrton Senna no Grande Prêmio do Brasil. O Senna que já vinha na sua 8ª temporada na Fórmula 1, porém nunca tinha vencido uma corrida em casa. A vitória parecia que ia ser fácil, depois que o Nigel Mansell abandonou a prova, que ele que era o principal adversário do Senna naquela corrida. Porém, nas últimas voltas, o Senna teve um problema com o câmbio do carro, que ficou travado na sexta marcha. Mesmo assim, ele conseguiu levar o carro até o final, cruzou a linha de chegada em primeiro lugar e marcou um grande momento aí para a Fórmula 1 brasileira. Vai no capricho, Senna! Vai para quebrar mais um tabu! Vai para a 28ª vitória! Aí vem Senna! De ponta a ponta no Grande Prêmio do Brasil, fica de pé a torcida. As bandeiras começam a se agitar. A quadriculada em preto e branco está nas mãos de Mihaly Ridazzi. Senna vai apontar. Patrese está perto, mas ele vai apontar. Aí Senna, de ponta a ponta, vai apontar Ayrton Senna. Depois desta curva, aponta Senna. Vem para a reta, vai para a vitória. Mihaly Ridazzi, Ayrton, Ayrton, Ayrton. Senna venceu também as duas corridas seguintes, de GP de San Marino e o GP de Mônaco, marcando 4 vitórias nas 4 primeiras corridas, o que fez muita diferença no final do campeonato, porque a McLaren já não tinha um domínio tão amplo quanto tinha nas temporadas anteriores. O carro da Williams foi evoluindo até chegar ao final da temporada, como ultrapassando a McLaren, no desempenho. A McLaren, no final da temporada, a Williams já era um carro melhor do que a McLaren. E essas 4 vitórias no começo, somado aos 3 abandonos do Mansell nas 3 primeiras corridas, acabaram favorecendo aí o Ayrton Senna no final do campeonato, fazendo com que ele conquistasse o título. A corrida seguinte, no Canadá, marcou a última vitória de outro grande piloto brasileiro, Nelson Piquet. E foi uma vitória inesperada, porque o Nigel Mansell dominou a corrida totalmente, o Ayrton Senna abandonou, o Mansell dominou a corrida facilmente. Estava mais de 50 segundos de vantagem para o Nelson Piquet. Cruzou a última volta, deu tchauzinho para a câmera já comemorando. Mas aí, faltando alguns metros para o final, o carro dele falhou, parou. E o Nelson Piquet ultrapassou e conquistou a última vitória na carreira, na sua vitoriosa carreira na Fórmula 1. O Mansell está aí, a meia volta, para conseguir a sua primeira vitória na temporada. Para conseguir a sua primeira vitória no retorno para Williams. Dominou sempre os treinos. O Patrese conseguiu a pole no instante final. Mas o Mansell era o grande nome realmente da prova. Mas olha só! Olha só! Olha o Mansell! No final, ele bate no volante. Ele vai tentar chegar e não consegue. Piquet vem na segunda posição. Olha o Mansell! No finalzinho, de qualquer forma,
cadê Nelson Piquet? O Márcio Baiardi desesperado para chegar. Final do Grande Prêmio do Canadá. Cadê o Márcio? Também não mostra mais nada, também não sabe o que mostrar. E aí? O Márcio fica por lá. Onde está Nelson Piquet? Era a última volta para Nigel Mansell e aparece Piquet. Aí aparece Nelson Piquet. Aparecendo Piquet. Essa altura sendo avisada do que está acontecendo. Finalzinho de prova. Ele estava 50 segundos atrás de Nigel Mansell. Mansell, quando abriu a última volta, deu tchauzinho para as câmeras. Deu tchauzinho para as câmeras, Nigel Mansell. E depois não conseguia chegar aí nesse ponto. Muito próximo. Lá vem Piquet. Vem se aproximando, mas seu tá parado lá. Lá vem Piquet para vencer. Valeu a sua torcida aí no Brasil. Lá vem Nelson Piquet. Talvez nem ele pudesse imaginar isso. Quem poderia imaginar uma coisa dessas? Vai aí Nelson Piquet. Vira a ponta na reta. Lá vem Nelson Piquet. Olha a bandeirada. A bandeirada. Nelson Piquet no Brasil. E essa vitória do Nelson Piquet no Grande Prêmio do Canadá marcou uma sequência de 7 vitórias brasileiras na Fórmula 1 seguidas. O Nelson Piquet, que venceu as duas últimas corridas da temporada de 1990, o GP do Japão e o GP da Austrália. O Senna venceu as quatro primeiras corridas da temporada de 1991, né? Estados Unidos, Brasil, San Marino e Mônaco. E o Nelson Piquet venceu o Grande Prêmio do Canadá. Então foram 7 vitórias brasileiras seguidas na Fórmula 1, né? E pensar que hoje a gente já está aí há 7 anos sem um brasileiro vencer na Fórmula 1. A Williams dominou facilmente as 4 corridas seguintes. O Ricardo Patrese ganhou no México e Nigel Mansell ganhou na França, na Inglaterra e na Alemanha. Senna só voltou a vencer no Grande Prêmio da Hungria. Corrida seguinte na Bélgica marcou a estreia de Michael Schumacher na Fórmula 1 a bordo da equipe Jordan. Schumacher conseguiu a 7ª posição no treino classificatório, porém na corrida não chegou a completar nem a primeira volta. Outro fato histórico do GP da Bélgica é que foi a última vez que tivemos Ayrton Senna e Nelson Piquet juntos no pódio. Ayrton Senna em primeiro e Nelson Piquet em terceiro. Nós só fomos ver dois brasileiros de novo juntos no pódio num Grande Prêmio da Alemanha de 2008, com o Nelsinho Piquet em segundo e o Felipe Massa na terceira posição. Na 12ª etapa, o GP da Itália, Nigel Mansell voltou a vencer e Michael Schumacher estreou na equipe Benetton, tomando o lugar do brasileiro Roberto Pupo Moreno. No GP de Portugal, para mim, foi a corrida que decidiu o campeonato, né, graças à equipe Williams, que já desde aquela época costumava fazer cagada nos pitstops. Era uma corrida que o Mansell venceria fácil, né, o Mansell estava liderando com tranquilidade, com o Patrese em segundo e o Senna em terceiro. Porém, na hora do pitstop, a equipe Williams liberou o Mansell antes de parafusar completamente o pneu. O Mansell saiu do pit lane, o pneu acabou saindo do carro, o Mansell acabou sendo desclassificado daquela corrida, perdendo 10 pontos importantíssimos para o campeonato, e o Senna acabou terminando aquela corrida na segunda posição e com um caminho fácil para conquistar o tricampeonato. Corrida seguinte seria o GP da Espanha, e Ayrton Senna já tinha a possibilidade de ser campeão naquela corrida, dependendo de alguma combinação de resultados, muito improvável, porém ainda tinha chance. Mas deu tudo errado para ele naquele dia, né? O Nigel Mansell acabou conquistando a vitória e levando a decisão para o Japão. Essa corrida teve duas cenas históricas. Primeiro, a famosa ultrapassagem do Mansell em cima do Senna, que eles ficaram a reta toda dividindo o carro lado a lado, roda com roda, um olhando para o outro. Realmente uma bela imagem. Aí vem os dois, agora vai ser difícil, hein? Agora o Mansell vai. Eles vão dividir a curva, Senna olha de lado, vai o Mansell, eles vão, roda com roda, Mansell para fazer a ultrapassagem. Tinha posição de dentro, eles entram lado a lado, Senna balança e quase sai da pista. E a outra imagem histórica dessa corrida é essa daqui, onde aparecem 5 campeões do mundo na mesma imagem, né? Nigel Mansell, Nelson Piquet, Alain Prost, Ayrton Senna e Michael Schumacher. Acho que foi a única vez que tivemos aí numa mesma imagem esses 5 grandes gênios da história da Fórmula 1. Chegamos ao GP do Japão, onde Ayrton Senna tinha conquistado seus 2 primeiros títulos, né, em 1988 e 1990, e tinha a possibilidade de conquistar o tricampeonato, bastava chegar na segunda colocação. O Senna largou na segunda posição, o Berger fez a pole, então o Berger foi disparou na frente.
O Senna ficou em segundo segurando o Mansell, mas o Mansell já na décima volta acabou passando reto e dando o tricampeonato para o Ayrton Senna. E o Mansell no curvão, passou reto o Mansell! Passou reto o Mansell! Passou reto o Mansell, acaba o campeonato mundial, porque aí ele não consegue mais voltar! Vai acabando o campeonato mundial! Ayrton Senna pode comemorar e comemora. Ayrton Senna é tricampeão mundial de Fórmula 1. A última corrida do ano foi o Grande Prêmio da Austrália em Adelaide. E também foi uma corrida histórica, porque foi a corrida mais curta da história da Fórmula 1. O GP foi debaixo de muita chuva, teve muitas rodadas, muitos acidentes, e aí os pilotos começaram a pedir o final da corrida. O Ayrton Senna gesticulava com o braço, e a direção de prova achou, por segurança, melhor acabar a corrida com apenas 14 voltas e apenas 24 km percorridos, se tornando a corrida mais curta da história da Fórmula 1. É isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por vocês que estão assistindo. Se inscrevam no nosso canal, que também aqui a gente publica os nossos podcasts toda semana. Então tem os podcasts toda terça-feira. E agora também vai ter os vídeos, né? Não vou prometer uma regularidade dos vídeos de toda semana, todo mês. Ainda estamos começando. Seria importante que vocês avaliassem, né? Colocassem ali, desse um joinha se gostaram, desse negativasse se não gostaram. É importante que vocês avaliem. E também comentem o que vocês acharam, comentem sugestões de temas e curtam nossa página no Facebook, acessem nosso site. Se vocês quiserem também participar do nosso grupo no WhatsApp, manda uma mensagem para a gente ali na página que a gente adiciona vocês. Valeu, galera, muito obrigado e um abraço.